Galera, muito boa tarde para todos e boa noite para quem for escutar de noite, quem for assistir de noite, uma boa tarde para quem for assistir de tarde. Pessoal, nós estamos em pleno São João. A próxima semana é o dia da fogueira. Eu vim aqui tirar essa lenha aqui para fazer a fogueira, pessoal, uma lenha de catingueira e memeleiro. Aí eu vou levando, que é para fazer a fogueira na minha casa, lá em Poço Branco. Aí, pessoal, eu vou pegar aqui o carro de mão e para vocês verem, pessoal. E hoje é um dia muito especial para mim, um dia abençoado por Deus, um dia de agradecimento. E eu agradeço a Jesus primeiramente. 4 anos que eu venho lutando para que esse canal cresça, que esse canal bata os requisitos que o YouTube pede. E hoje eu recebi a notificação, pessoal, que eu sou YouTube. Hoje, graças a Deus, meu Pai, agradeço a Deus, primeiramente Jesus, e segundo vocês que me acompanham pelo meu canal do YouTube. Vocês daqui da região, vocês de fora da região que me acompanham, agradeço bastante, agradeço, obrigado por cada um de vocês que me assiste, obrigado mesmo de coração. Hoje meu canal foi monetizado, hoje eu faço parte do programa de parceria do YouTube. Aí, pessoal, obrigado por cada um de vocês, agradeço de coração mesmo, pessoal, agradeço. Pode pegar o carro de mão, pessoal, para eu encher aqui de lenha, pessoal. Vou pegar aqui só um momento. Olha, pessoal, eu vim pegar aqui no carro de mão, pessoal, é para levar a lenha para fazer a fogueira. Olha, vendo, pessoal? Aqui é para fazer a fogueirinha de São João. E a gente sempre temor a Deus, nosso coração de Jesus, nós sempre temor aí também. E Jesus está abençoando cada um de vocês que me acompanha pelo meu canal do YouTube. Agradeço aí a cada um de vocês. Vamos curtir aí, compartilhar esses vídeos, vamos seguir aí, se inscrever aí no canal, para o canal crescer mais e mais ainda do que o que já cresceu, graças a Deus e aos seguidores que me acompanham. Mas é assim mesmo, é assim que se conquista. A gente com fé em Jesus, com determinação, com coragem, com alegria, a gente consegue, a gente chega lá. E Jesus está no comando de tudo. Jesus, na hora certa, Jesus abençoa. Abençoa cada um que nem está me abençoando. Jesus está no controle. E levando essa fogueirinha aqui para fazer a fogueirinha de São João. Se Deus quiser, vocês acompanham aí, pessoal. Põe aí os vídeos. Quando eu for fazer a fogueira, eu vou fazer outros conteúdos para vocês, eu fazendo a fogueira e agradecendo a cada um que me acompanha. Vocês vão ver eu fazendo a fogueira, botando fogo na fogueira. Tá vendo, pessoal? Aqui, ó, daqui a pouco, quando eu chegar ali para lá, colocar no carro, aí eu mostro mais para vocês, pessoal. Tá vendo aí? Ó, pessoal, isso aqui é a fogueirinha na cidade. Cidadezinha do interior, pessoal. Aí, pessoal, eu vou pausar o vídeo por aqui.
Quando eu chegar ali em casa, no carro, guardando no carro, eu termino o vídeo pra vocês, pessoal. Galera, que nem eu acabei de dizer a vocês, acabei de chegar aqui, ó. Vou colocar a lenha aqui, ó, na mala do carro, pessoal. Acabei de chegar, só vocês que quando eu chegasse aqui no carro, eu terminaria o vídeo para vocês. Pessoal, olha, vou a lenha aqui no carro, vendo? Aí, pessoal, obrigadão aí por cada um de vocês, agradeço mesmo de coração. E eu vou terminar o vídeo por aqui, pessoal, para não ficar muito longo, porque daqui que eu boto essa lenha aqui todinha, vai ficar o vídeo muito longo. Obrigado por cada um de vocês me acompanhar, se inscreve aí no canal Sítio Nova Vida. E eu vou ficando por aqui, em breve tem outros conteúdozinhos para vocês.